Fala aí, gente, tudo beleza? Bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez eu vou estar ensinando você como criar uma senha de acesso ao Xbox One. Basicamente, essa senha ela vai proteger tanto o seu perfil, né, de usuário, sua conta, como funções do console. Então, se você não quer que ninguém mexa no seu videogame ou acesse sua conta, eu vou estar ensinando aqui como define essa senha. Basicamente, a gente vai até aqui, ó, configurações, todas as configurações. Aqui a gente vai até a guia conta e a gente vai até aqui, ó, entrar, segurança e chave de acesso. Beleza, gente? A gente pode perceber aqui que o nosso Xbox, assim que a gente compra ele, ele está configurado como sem barreiras. Então qualquer pessoa ela pode acessar nosso console, nossa conta sem problemas. Então a gente vai vir até aqui, ó, criar minha chave de acesso. Basicamente aqui, ó, a gente pode perceber que cada botão do nosso controle vai corresponder a um número e a gente vai estar criando aqui um padrão de senha. Você vai estar digitando o seu padrão, né, de 6 dígitos e vai estar aí salvando. Então, gente, anota essa senha que você está inserindo no seu console, anota ela no papel para você não esquecer. E eu vou estar digitando aqui duas vezes essa nova senha. Beleza, a senha de acesso ela foi criada. Se você quiser excluir a chave de acesso, é só vir aqui excluir minha chave de acesso. E agora a gente vai ter que estar alterando, né, as configurações de entrada do console. A gente vai vir aqui, ó, alterar minhas opções de entrada e segurança. Aqui, gente, basicamente a gente vai criar, vai personalizar nossa entrada no console e nosso acesso. Então a gente vai vir aqui, ó, a gente está configurado como sem barreiras. A gente vai vir até aqui e vai selecionar peça minha chave de acesso. Vou selecionar aqui. A partir de agora, toda vez que seu console for ligado e alguém tentar acessar a sua conta ou acessar as configurações do console, né, aquela senha que você criou vai ser exigida. Importante aqui, gente, eu vou voltar aqui em alterar minhas opções de entrada e segurança. A gente pode estar vindo aqui, ó, em personalizar. E aqui, ó, você pode personalizar tanto funções do Kinect como funções de compra e de acesso. É, você vai definir o que você quer que seja exigido essa senha ou não. Beleza, gente? Eu vou dar um exemplo aqui. Eu vou estar voltando aqui na tela inicial do console. Vou estar saindo da minha conta. E vou estar logando novamente para ver o que vai acontecer. Vamos aguardar. Beleza, vou estar logando novamente com minha conta, vou entrar. E tá aí, ó. Para eu ter acesso à minha conta ZAC-RJ, eu vou ter que estar inserindo uma senha. Gente, espero ter ajudado todos que tinham essa dúvida. É, agradeço todos que viram o vídeo. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se para receber mais vídeos como esse. Tenham todos um excelente dia.